Me dê cobertura! Vou avançar! Onde ela está? Aqui!
peguei, imbecil. Acabe com ele. Siga ele. Ah, merda. Filho da puta. Você vem comigo. Me solte, eu vou acabar com você. O que você está... Mas que droga! Espera aqui. Agora. A garota. Ela está viva? Que garota? Eu não conheço nenhuma garota. Merda! Presta atenção, se concentra aqui. Agora eu vou arrancar a merda do seu joelho. A garota. Ela tá viva. Ela é o novo mascote do David. Onde? Na cidade. Na cidade. Agora você vai marcar ela no mapa. E é melhor que seja no mesmo lugar que o seu amigo apontar. Marca. É bem ali. Pode verificar. Pergunta a ele. Vamos. Ele vai te falar. Não tô mentindo. Não tô mentindo. Vai a merda, cara. Ele disse que você queria. Não vou te falar nada. Isso mesmo. Acredito nele. Espera! Espera! Hora de acordar! Vamos! Solta! Para! Eu avisei vocês! Eu tô infectada! Eu tô infectada! Ah, é? E você também? Bem aí! Arregace a manga! Olha só! O que você acha? Tudo acontece por um motivo, não é? Que diabos foi isso? Já teria se transformado, não é real? Parece bem real pra mim.
foi? Onde está essa garota? Sério aqui. Já temos um problema e vamos resolvê-lo. Não se distrai. Vamos procurá-la. Ah, droga! Deve estar por aqui. Vamos olhar por aqui. Porra! Filho da... Dá cobertura!
tudo bem? Não tem pra onde ir. Quer sair? Vai ter que vir pegar as chaves. Você não está infectado. Nenhum infectado luta tanto pra ficar aqui. Tenho que admitir, você me enganou lá atrás. Foi boa, garota. Vai ficar tudo bem. Sabe, você continua me surpreendendo. Prometo que vou ser rápido. Prometo. É, vai se ferrar. Tudo bem. Não diga que eu não te dei uma chance. Sabe, eu adoro como você pensa que está acima disso. Que é melhor que nós. Mas você também. Ah, seu louco. Aí.
Deveríamos estar protegendo o abrigo. Tem uma executada vagando pela cidade. Fala nele!
Pelos lados! Você me ouviu? Não. O quê? Olha,
O hospital. É para lá que vamos. Vamos, garota. Tá sentindo essa brisa? Em um dia assim, eu sentaria na varanda para tocar violão. É, quando terminarmos com isso, vou ensinar você a tocar violão. É, acho que você gostaria. O que acha, hein? Olha só isso. Outra cidade, outra zona de quarentena abandonada. Lá está o hospital que o vagalume falou. Vem, garota. Podemos cortar caminho por aqui, né? Essa escada pode ser útil. Agora ferrou. É ali. Ellie! Quê? A escada. Vamos. Certo. Essas coisas.
você esperava? Tem seus defeitos, mas... não pode negar que a vista é boa. Não temos que fazer isso. Sabe disso, né? Qual é a outra opção? Voltar pro Tommy e esquecer toda essa droga. Depois de tudo que passamos, de tudo que eu fiz, não pode ser em vão.